Olá, gente, bom dia. Eu sou a professora Márcia, estarei fazendo aqui a mediação com vocês nesta aula. Nós iremos para mais uma aula de música, onde nós estaremos falando sobre os elementos constitutivos da música, tá certo? Aqui vocês terão, né, a aula ministrada pela professora Fernanda. Bom dia, professora. Olá, professora. E podemos começar. Bom, pessoal, essa é uma aula para o oitavo ano. A habilidade que a gente vai trabalhar é explorar e analisar elementos constitutivos da música, altura, intensidade, timbre, melodia, ritmo e entre outros, por meio de jogos, canções e práticas diversas de composição ou criação, execução e apreciação musical. Só lembrando, tá, pessoal, que essa aula é um recorte que tem no caderno do professor e do aluno. Então, ela pode ser complementada por vocês, ser estudada depois, com o envio de roteiros de estudo, de acordo com o combinado com cada unidade escolar. Tá certo? Vamos começar? Então, a gente vai começar com uma interação pelo chat. Eu queria saber se vocês conhecem os elementos constitutivos da música e quais são eles. Eu vou dar 2 minutos para vocês me responderem. Se vocês conhecem os elementos e quais são eles. Bom, gente, olha só, voltando aqui com a nossa interação pelo chat, né? A Ana se refere a timbre. O João, a Marina e a Ana falam que é melodia. Vinícius, Kevin, Júlia, Adrian, Gustavo e Rian citam o ritmo como um dos parâmetros aí do som, né? E a Amanda fala som. Eduardo ainda fala ritmo. Muriel cita a harmonia. Pessoal, do oitavo, tá, tudo tá certo. Eu vou dar uma definição para vocês agora sobre música, uma fala assim mais técnica. Então vamos lá. Elementos constitutivos da música. Tecnicamente, são propriedades e características distintas que podem ser percebidos e discriminados por meio da nossa audição. Esses elementos, eles possuem regras que permitem infinitas formatações. Professora Márcia, pode falar mais um pouco sobre o que seria timbre? Timbre não. Elementos constitutivos da música. Então, os elementos constitutivos da música, eles também são conhecidos como parâmetros do som, tá? Então, nós temos aí altura. Vamos dar um exemplo para que os alunos consigam entender o que é altura. Quando, por exemplo, você está ouvindo aquela música que você adora em casa, né? Sua mãe chega, abaixa esse volume, menino. Eu quero ver minha novela, tá? Na verdade, gente, ela está certa em falar, né? Ela está certa em determinado ponto, né? Porque quando você fala
em volume de som, você está falando de um outro parâmetro, que tem a ver com a dinâmica de som, né? Tem a ver com outra característica, eu com outro parâmetro. Tá? A altura é o que determina a questão da intensidade do som, se ele é mais grave ou mais agudo. Tá certo? De acordo lá, né, com a nossa grade, né, com a nossa pauta na música, você observa, quanto mais abaixo da pauta estiver a nota, mais grave é o som dela. Quanto mais acima da pauta ela estiver grafada, mais agudo será o som. Bom, pessoal, a professora Márcia está falando só de um dos elementos. Então, eu vou passar alguns elementos, a parte técnica. Vamos lá. Altura, que é o que a professora Márcia acabou de dizer. Então, a parte técnica diz que é um parâmetro que organiza os sons em toda a vasta gama que vai do grave ao agudo. Grave. De forma bem simplificada, são aqueles sons mais grossos. Agudo. Também é uma forma bem simples, são aqueles sons mais fininhos. Duração é outro parâmetro. É um parâmetro, pessoal, que regula a permanência de um som ou silêncio ao longo do tempo. Então, resumidamente, sons e silêncios em suas infinitas durações constroem um aspecto rítmico da música. Então, já vamos começar a pensar na nossa música preferida, se tem som, se tem silêncio, se tem grave, agudo. Temos também a intensidade, que é outro parâmetro, que corresponde à propriedade de um som ser forte ou fraco, entre infinitas possibilidades de gradação, tá, pessoal? Vamos lá. E chegamos no timbre. Acho que eu estava tão ansiosa para falar do timbre que eu até falei antes, professora. Então, o timbre é um parâmetro que representa um conjunto de características que nos permitem reconhecer a fonte emissora de um som. Professora Márcia, pode falar um pouco mais sobre o timbre? Olha, o timbre, né, é justamente aquilo que a gente fala de identidade do som, tá certo? Ou seja, o meu timbre de voz, ele é um, né? O meu timbre para falar é um e para cantar ele é outro, certo? Assim como o seu, professor, o seu timbre é um timbre específico seu, né? Todos nós temos timbres vocais específicos, tá? Da mesma forma que a voz humana, também os instrumentos musicais, certo? Então, cada instrumento musical, dependendo da sua família, dependendo do material, como ele é feito, ele vai soar de maneira diferente, ou seja, ele vai ter um timbre, uma qualidade ou uma identidade diferente de som. Bom, pessoal do oitavo ano, uma ótima atividade para a gente distinguir o timbre é dentro de casa mesmo. A gente fecha os olhos e começa a escutar as vozes de quem mora lá. E até de animalzinho de estimação, quem tem cachorro, quem tem gato, passarinho, a voz da mãe, a voz da irmã. Isso já é um exercício para a gente deixar o nosso ouvido afinado. Vamos lá, vamos continuar com outros parâmetros. Melodia. Melodia, configuração sequenciada de sons, notas de diversas alturas, que obedece uma estrutura rítmica ao longo do tempo e apresenta algum sentido musical. Só lembrando, pessoal, nós estamos numa aula do oitavo ano, falando sobre elementos constitutivos do som, e tudo que a gente está dando é um recorte. Depois você tem que buscar na internet ou nos livros, tá, o que são os parâmetros que a gente está dando aqui, porque é uma aula muito curtinha, a gente não consegue falar muito aprofundado. Vamos lá, continuando. Ritmo. Padrão de combinação entre diversas durações de sons e silêncios num determinado tempo. É a batida regular, a pulsação da música, ouvida ou simplesmente sentida. A organização do tempo, que pode ser acompanhada com o bater dos pés ou das mãos. Professora Márcia, quando eu penso em ritmo, assim, pulsação de música, eu lembro muito do funk. Estou certa em pensar assim? Está certa sim, professora. Né? O funk, né, justamente, né, tanto, né, o funk brasileiro ou o funk carioca, como o funk, né, tradicional, né, dos anos 60, ele tem, né, essa questão aí, né, de um ritmo extremamente contagiante. Tá? E justamente por que que esse ritmo é tão contagiante? Pela contagem de tempo que você tem, que é justamente a questão do pulso, ou a pulsação da música. O pulso, na verdade, ele regula o tempo da música. Né? Então, conforme você tem tempos, né, mais acelerados, aí, né, você tem, então, uma música mais agitada, mais dançante, né, que cativa mais, né? Para quem gosta aí de um sonzinho mais agitado, gosta de dançar, né? É um prato cheio, assim, né? Pessoal, continuando,
A gente vai falar sobre apreciação musical. O que é a apreciação musical? Ela está relacionada à escuta atenta, ajudando os estudantes a atribuir sentido às produções artísticas apresentadas, além de possibilitar a ampliação de repertórios. Então, desenvolve mecanismos perceptivos específicos e cria familiaridade com os elementos musicais. Isso aí nada mais é, pessoal, do que escutar música, escutar sons diferenciados. Então, professora, detesto ópera, mas escuta, faz o seu ouvido ficar, que nem exercício, é academia do ouvido, faz o ouvido ficar forte. Gosto de funk, é o que eu mais escuto, funk, gosto de música pop, é o que eu mais escuto, mas procure escutar outros tipos de música, que aí o seu ouvido vai ficando mais forte, vai desenvolvendo repertórios diferentes. Isso é, para quem vai trabalhar com música é muito legal, mas para a vida também. É gostoso você chegar numa roda de amigos, entre um bate-papo, alguém fala de uma canção diferente, um ritmo diferente, e você já escutei essa música. Então, fica a dica como exercício, tá? Para vocês irem escutando diversas músicas, mesmo aquela que vocês não gostam. Uma boa ideia também, nesse tempo de pandemia, nós estamos em casa, pergunta para os seus pais que música que eles gostam de ouvir, se os avós moram juntos, se der para ligar, liga para eles, pergunta, vô, vó, que música que vocês escutam? Vai lá e escuta. Depois conversa com eles de novo, eles vão ficar bem felizes, eu tenho certeza. Pessoal, agora a gente vai para algumas apreciações de sons. A gente vai começar com a altura, que é o toque agudo de um celular. É um exemplo 1, por favor. Bacana, vamos lá. Outro exemplo de altura, só que dessa vez grave. Exemplo 2. Duração, pessoal. Agora a gente vai ouvir um exemplo de duração. O exemplo 3, ele é animado e rápido. Exemplo 4, lento e melancólico. Pessoal, continuando com os exemplos, agora eu vou tentar dar uma volta por tudo que a gente falou até agora em termos de audição musical. Então, agora a gente vai passar para intensidade. A gente vai ouvir uma variação do fraco para o forte. Exemplo 5, por favor. Pessoal, só lembrando que nós estamos numa aula do oitavo ano, estamos falando sobre variações e parâmetros do som, tá? Agora nós vamos dar um exemplo de timbre. Exemplo 6, por favor. Thank you.
Pessoal, continuando com timbre, nós vamos ouvir agora um outro exemplo, que é o exemplo 7. Pessoal, espero que vocês estejam conseguindo acompanhar as diferenças de sons, de toques, tá? A gente vai continuar. Vamos lá. Agora nós vamos escutar variações de ritmo. Exemplo 10, por favor. Opa, pulei, pessoal. Eu estou tão ansiosa para chegar no ritmo, que é a parte que eu mais gosto. A gente aí vai passar para melodia. Eu gosto de melodia também, pessoal. Melodia é gostoso. Então, exemplo 8, chama-se A Cripta do Tesouro. Pessoal, agora um exemplo de melodia totalmente diferente, mas muito conhecido. Esse aqui, se você não conhecer, tenho certeza que você vai se identificar. Exemplo 9. Agora chegamos no ritmo, aquele que eu queria pular e chegar logo. Vamos lá. Exemplo 10 é um exemplo de ritmo regular, tá? E o exemplo 11 é um exemplo de ritmo mais rápido. Olá, pessoal. Então, eu vou pedir para vocês agora, a gente vai fazer uma interação pelo chat. Então, vocês vão ouvir com atenção e escrever no chat quais os elementos você conseguiu perceber ao longo da música do exemplo 12. Gostaram, pessoal? Professora Márcia, tem perguntas aí no chat? O pessoal gostou da música? Olha só, vamos ver aqui. Os meninos chegam e falam aqui. A Marina fala que esta música, para ela, remete ritmo, timbre, som. A Maria Clara, ritmo, melodia, harmonia, tempo, contratempo, notas musicais, etc.
A Emily, sons, ritmos e partitura. O Cauã, a batida tem um ritmo beat para o Cauã. O Nick, tem como juntar agudo com grave? É uma pergunta, né, que a gente responder em seguida. O Igor fala da batida, que ele achou muito interessante. Sara, Davi, Enzo e Maria citam as tessituras graves. O Juan cita o ritmo, Isabela, a melodia. Leonardo, uma batida mais pesada. Lorena, som. Davidson, né, todos. Né, ele percebeu todos os parâmetros do som nessa melodia. O Cauã se refere a relógio. Pedro, bateria. Christian, né, e a Emily também se referem à batida. A Nicole se refere ao tempo. O Guilherme, a intensidade da música. Muito bem, Guilherme. E o Olisson, longo, alto, baixo. Né? É isso aí, professor. Pessoal, vocês estão muito afinados. Só lembrando que a gente está numa aula do sétimo ano sobre parâmetros do som, elementos constitutivos do som. Eu queria que vocês me dissessem agora de todos os pedacinhos de ritmo que a gente... Ritmo, música, de variações que a gente escutou, qual foi o que você mais gostou? Escreve aqui para mim, eu já tenho o meu preferido também, a professora Márcia também já tem o preferido dela. Qual desses sons assim, você mais ficou mais agradável para você ouvir? Eu vou dar 2 minutos para vocês responderem. Bem, gente, voltando aqui com as interações no chat, tá? Olha só, gente, nós estamos na aula aqui do oitavo ano, tá? É porque assim, né, professora, a gente gravou tantas aulas já hoje, né, que a gente acaba até se confundindo um pouco aqui, tá bom? Mas a aula é do oitavo ano, tá certo, gente? Olha só, a Yasmin, professora, ela cita o hip-hop, né, como um estilo que ela gosta, que ela aprecia. A Andressa, ela é eclética, ela fala que ela gosta de tudo, né? O Vitor, ele gosta dos ritmos mais graves, né? Que tem aí uma dinâmica de som mais potente. Tá? A Mariana adora o som do violino. A Tainá, também é eclética, cita todos. Né? Ana Letícia gosta de sons mais melancólicos. Tá certo? Então, gente, olha só. Né? Os alunos também estão comentando sobre essa música de fundo que toca quando a gente está fazendo essa interação no chat. Tá? Então, eles estão perguntando que tipo de toque é esse, né? Estão comentando muito sobre essa música do fundo, que eles gostaram, tá? E o Camilo comentou que ele é um violinista. Nós temos um violinista entre os nossos alunos. Parabéns, Camilo. Continue estudando, continue seguindo em frente. A Nicole, ela cita aqui que são muitas batidas diferentes dentro daquela música que a gente colocou da última, né? O exemplo aí do trap, tá? Então, vamos lá, professora. Bom, pessoal, a Bibi, desculpa, eu falei que era aula do sétimo ano. Fiquei feliz que vocês aí em casa estão atentos.
E me corrigiram. É isso aí, pessoal. Pode corrigir, pode escrever para a gente aqui. É, às vezes a gente dá muitas aulas, acaba se confundindo. Sempre que vocês não gostarem de alguma coisa, escreve no chat que a gente está atento aqui. Falando da última música que a gente ouviu, que foi a música 12, que foi um hip hop, ela chama Armadilha Poderosa. E ela está aqui como Powerful Trap. Professora, pode falar um pouco sobre trap? Sim, o trap, na verdade, né, ele é um estilo musical moderno, né, novo aí da atualidade, onde ele mistura elementos do rap, que é justamente essa batida cadenciada de fundo, tá, com elementos aí da música eletrônica. Aí você tem elementos do minimal, né? O que que seria o minimal, né? Essa repetição, esses elementos sonoros, né, eletrônicos que estão por cima desta base, e eles vão se repetindo em intervalos regulares de tempo, tá? Citando até para vocês que gostam, né, desse estilo de música eletrônica mais moderna, quem quiser conhecer mais, pesquisar, é uma dica para vocês de pesquisa, tá? Pesquisa é o Krautrock alemão e uma banda chamada Kraftwerk, né? Eles seriam, na verdade, os pioneiros ou os pais, né, do surgimento desses estilos de música eletrônica mais modernas, né? Todo mundo meio que foi lá beber na fonte deles lá na década de 70. Legal. Pessoal, pesquisem. Pesquisem, além da nossa aula aqui. Vamos na internet. O trap é TRAP. Coloca essas quatro palavrinhas. Vai sair bastante coisa. Eu acho bacana a gente pensar em outros ritmos, outras melodias, outros timbres. Nossa aula já está quase chegando ao fim, tá? Eu vou abrir mais um chat para vocês conversarem com a gente. Se vocês conhecem algum estilo de outro estilo sem ser o hip hop, escreve para a gente aqui em 2 minutos que tipo de música vocês estão escutando agora nesse período. E assim, quando vocês me trazem músicas diferentes, eu escuto, vou em casa e escuto coisas que eu nunca ouvi. Eu fico bem interessada no que vocês estão ouvindo, aprendo com vocês, porque não é só a gente aqui, professor, fala, fala, né? Vocês também, quando participam, a gente leva bastante em consideração. Então, eu vou deixar 2 minutos de chat para vocês escreverem aqui. Que música que vocês estão ouvindo? Qual? Se é hip hop, se é funk, se é pop? Escreve o nome das bandas, tá bom? 2 minutos. Então, gente, olha só, voltando aqui, né, com as nossas mediações no chat, vocês estão citando aqui. Primeiro eu vou ler, né, professora, vou, né, aqui a contribuição deles, e depois nós temos algumas perguntas, né, que eles fizeram para a gente poder estar tá respondendo aí, tá bom? Então, o Guilherme cita que ele gosta muito de ouvir hip hop e, né,
A Bianca gosta muito de funk. A Luana, de música eletrônica, de modo geral. O Eduardo gosta do trap brasileiro, né? E o Luiz Gustavo gosta muito das músicas gospel, tá? Perguntas que eles fizeram aqui, professora, a seguinte, ó. Eles querem saber mais sobre essa música de fundo, né, que está tocando aí. Gente, esse tipo de música que vocês ouvem de fundo, quando a gente chama o chat, ela é chamada música ambiente. Ou seja, ela já é feita, ela já é confeccionada justamente para esses momentos. Né? Ela já tem essa finalidade. Então, vocês podem ver que ela é uma trilha, né, onde ela faz, né, uma estrutura cíclica. Você tem sempre o mesmo movimento na música e esse movimento vai se repetindo, né, em loopings. Né? Ou seja, ele vai fazendo essa repetição justamente para que você coloque ali a sua atenção naquilo que está sendo pedido para você. Então, a música ambiente, ela serve justamente para isso. Outros exemplos de música ambiente. Aquela música que colocam para você, quando te colocam no modo de espera, quando você está ligando, por exemplo, para uma operadora de telefonia ou para qualquer empresa grande, que você está querendo tirar alguma dúvida. Eles colocam essa musiquinha, né, não necessariamente essa, mas uma música próxima, parecida com essa, de fundo, certo? Esse tipo de música, então, são as músicas ambiente e elas já são criadas para esse tipo de momento, tá certo? Essa é a finalidade delas, tá? O Rogério, né, e o Adrian. O Rogério, o Jonas e o Adrian, né? Rogério e Jonas têm uma pergunta assim similar, então eu vou até, né, citar a mesma pergunta aqui, ó. Eles estão perguntando para nós aqui, professora, se tem como juntar sons graves com agudos. Claro que sim, a gente faz isso o tempo inteiro, né? É justamente isso que a gente chama de harmonia dentro da música. Ou seja, quando você tem instrumentos de alturas e tessituras, né, diferenciadas, certo? E você consegue colocar todos esses elementos, ordenar esses sons de maneira harmoniosa em determinado espaço de tempo, fazendo, com, portanto, né, com que nós tenhamos aí uma melodia completa, né, ou uma música, né, que vai agradar aí a todos nós. Né? Tá certo? Então, espero ter conseguido, né, responder a pergunta. Nós juntamos sempre grave com agudo o tempo todo. Né? Isso é o que a gente entende aí por música. Tá? Olha só. O Adrian pergunta também aqui, professora, como fazer som grave com instrumentos alternativos? Olha, é bem simples. Agora a gente vai entender um pouco a questão de dinâmica de som. Olha só. Lembra que a gente falou que quanto mais grave um som é, né, fica mais embaixo lá, né, na partitura, na pauta? Então, mas como é que eu faço para tirar um som grave? Observem a tuba. Né? É um instrumento enorme. O som dela é extremamente grave. Não é isso? E assim como quando a gente pega então um flautinho ou uma flauta piccolo, né? Você tem um som extremamente agudo, que até imita um pouco o cantar dos pássaros. Tá? Você tem aí duas dimensões de som diferente. E por que, que isso acontece? Quanto maior o instrumento musical, quanto mais tempo o ar demorar para percorrer esse instrumento, mais grave será o som que vai ser emitido. Tá? Então, quanto menos, né, tempo o ar demorar para percorrer, mais agudo será, certo? Então, é aquela coisa, se você pega um apito, por exemplo, ou uma flauta piccolo, a resposta de som é quase imediata. O ar, conforme você emitiu o ar aqui na frente, né, você soprou aqui, ele já está saindo lá, a resposta é quase imediata. Por isso o som tão agudo. Já a tuba, né, lembra, aquele instrumento enorme, aquele ar vai demorar todo aquele espação, aquele tempo para percorrer tudo aquilo e sair lá na frente, o que faz com que o som se torne bem grave. Então, como que você pode estar fazendo? Você pode pegar qualquer balde, bacia, qualquer, né, qualquer assim, instrumento que você tenha à mão. Tá? Geralmente, você pode pegar baldes bem grandes. Por quê? Quando você for soprar dentro desse balde, ou até quando você for bater, se você quiser fazer aí, né, uma espécie de tambor de percussão, quanto maior esse balde for e mais bojudo, né, no caso, mais largo, mais tempo esse ar vai demorar para percorrer tudo aquilo e reverberar lá em cima. Então, aí você vai ter um som bem mais grave. Tá certo? Respondi a sua pergunta, Adrian? Espero que sim. Professora? Pessoal, fica a dica para fazer instrumentos musicais em casa para testar. Testar com panela, com colher de pau, colher de metal, o que você tiver de sucata, às vezes, testa, constrói os seus próprios objetos e tira som deles. Você vai perceber que são sons bem diferentes. Por exemplo, encher copos d'água com diversas medidas, copo cheio, copo médio, copo com pouquinha água, já vão fazendo sons bem diferentes, tá? Bom, pessoal, a nossa aula acabou.
A gente só vai retomar o que a gente aprendeu hoje. Tá? Então, nós conversamos sobre os conceitos dos elementos constitutivos da música: altura, intensidade, timbre, melodia e ritmo. E a apreciação musical. Nós fizemos várias apreciações musicais com vários elementos. Analisamos elementos constitutivos da música, né, altura, intensidade, timbre, melodia e ritmo, dentro dessas pequenas apreciações que a gente fez. Respondemos, espero que tenhamos respondido o que vocês perguntaram. Dicas, pessoal, é aquilo que eu falei. Escutem músicas diversas, diferenciadas. Hoje em dia tem aí a internet, tem rádio, dá para escutar de tudo. Escutem os timbres de voz da sua família, conversem com seus avós, seus tios, pessoas, irmãos mais velhos, procura saber que tipo de música que eles gostam. E por hoje é só, pessoal. Eu queria agradecer a professora Márcia pela participação. Olha, muito obrigada pelo convite, professora Fernanda. Obrigada a todos os alunos aí, né, que estiveram conosco, tá, durante esse momento. Muito obrigada aí pelas interações no chat. Foi bem interessante, perguntas muito pertinentes. Muito obrigada, gente. Obrigada pelo convite e até uma próxima aula. Pessoal, queria agradecer a professora Daniela Grillo e ao professor Carlos Provinha, que eles que montaram essa aula aqui para a gente. Eu espero vocês no próximo encontro. Agradeço ao pessoal da produção. Um grande beijo a todos.